Já coloquei água pra ferver, pra pôr no quibe. Já fiz o meu café, que tá terminando de coar. E agora eu vou colocar alguns temperos no quibe, gente. É a primeira vez que eu faço quibe sozinha, porque sempre quando eu vou fazer quibe, quem faz pra mim é minha amiga. E aí, ela que me ensinou, né? Porque apesar de tudo, não tem segredo, né, de fazer. Então, hoje eu vou fazer por conta. E vamos lá, vamos ver o que vai dar, né? Eu vou fazer do jeito que ela faz, que é o jeito que eu já sei fazer. Fui no mercado, achei hortelã, que eu não tava achando, porque por ser, hoje ser feriado, né, tá tudo fechado, mas eu ainda achei, tinha dois massinhos de hortelã lá. Aí eu peguei um. E agora vamos pôr os temperos, né? Eu vou colocar, o tempero é a gosto, né? Eu vou pôr o que eu gostar de colocar. Vamos pegar. Aí, enquanto eu preparo o quibe, a gente vai tomar café, porque agora tá de tarde e o quibe vai ser pra janta. Então, a gente vai tomando café e eu já vou preparando o quibe pra adiantando, pra de noite, só fritar. Nós vamos tomar café e a água já tá quase fervendo. Ah, já ferveu, ó. E agora eu vou colocar ela lá na massa do quibe e vou deixar uns 40 minutos ainda pra ele inchar bem, sabe? Porque a gente tava colocando e já montando na hora. Aí ele tava sempre quebrando. Aí vou deixar uns 40 minutos ele inchando mais um pouquinho pra ver se ele não quebra. Café meu, né? Hum? Hoje você fez café pra mim. E os temperos, hortelã, né? Olha como que sugou a água, gente. Olha isso. Meu Deus. Eu achando que ia sobrar água, olha. Que bonito que tá. Vou ver se a carne descongelou, terminou de descongelar. Deixei ela aqui, ó, descongelando, que eu tirei de tarde. Ah, ainda tem um pedaço que tá congelado. E agora, o que eu vou fazer? Acho que eu vou tirar essa parte que tá congelada e vou tirando de pouquinho, porque aí ele vai descongelando, porque o quibe tá quente, né, na água quente. Obrigada, amor. Gente, eu vou pôr a carne. Eu lavei a mão, tá? Minha mão tá limpa, tá bom, gente? Lavei minha mão. Antes de ontem. Brincadeira. Ó, vou pôr. Aqui tem, olha, um quilo e cem de carne moída. Porque eu acho que foi pouco, hein? Deu muito quibe, hein? Muita massa. Acho que vai dar também pôr a mão, porque tá quente. Eu acho que precisava de mais um pouco de carne pra ficar bem gostoso. Nossa, eu não imaginei que inchava tanto assim.
olha que massa bonita que ficou. Aí eu coloquei hortelã, cebola, cebolinha e salsinha. E coloquei o sal, né? Aí agora eu vou misturar, porque aí eu vou passar essa massa aqui no multiprocessador, sabe? Pra poder ficar menorzinho, assim, não ficar tão grosso, sabe? Pra ele processar um pouco. E pra ficar, pra moer mais. Gente, olha que bonito que ficou. Ai, nossa, ele tá super, ele deu a liga perfeita. Pelo menos eu acho, né? Porque eu nunca fiz. Mas pelo jeito parece que sim. Aí eu vou passar ele no multiprocessador. Daqui a pouco a minha mãe tá vindo aí, que ela vai vir pra comer e ela vai me ajudar a fritar. Até porque nós tomamos café quase agora, né? Aí eu vou montar os pastel, porque o meu marido também quer pastel. Gente, vou começar a enrolar os pastéis. Pastel eu já cozei, né? Já fiz, tá aqui. E agora eu vou fazer os quibe. Olha que linda que tá, gente, a massa. Aí agora eu vou montar eles pra poder fritar. Gente, eu não esqueci de passar ele no multiprocessador? Aqui, ó. A hora que eu fui pegar, que eu vi que ele tava meio grossinho, eu falei, ué, tem alguma coisa errada aqui. Aí eu lembrei que eu tinha esquecido, agora eu vou ligar ele aqui. Pra mim poder passar ele. Ai, gente, que cabeça. Deu bastante? Deu. Eu acho que esse nós come agora. Come, né? Vamos congelar só esse. Fritar, né? A gente só usa no Brasil. Por quê? Você tá usando pau? Eu sei como é que é aquele lá meu. Não sei. Mas que não quebre, né? Parece que ele tá bem firminho, né? Tá. Tá sim. Cadê esse fumar dele? Ali, ó, roxo. Tem que comprar outra fina. É, tem que comprar uma mesa. Eu comprei uma no real, uma escoadeira, é um. Como é que chama? É a coxinha. Um cabinho assim de metal, sabe? Na ponta aqui, ó, tem um negocinho assim pra segurar, tem que ter muito bem boa. Mas quem comprou um real. Só que eu não achei mais. Não. Ai, tá vendo? Tá bonzinho, né? Tá, é só. Só também torrado, né, amiga? Mas tá bom. Thank you.
Kibe. Vem, amor, vem comer. Chama as meninas aí. Anda logo, hein, pessoal. Você vai ficar sem, você vai comer pastel frio. Não. Ó, pastel. Pastel de presunto de queijo. E os kibe. Aí uns quebrou, olha. Eu acho que é porque eu fiquei mexendo nele, sabe? E quebrou. E vamos comer, gente. Vamos comer. Vamos comer aqui, pastel? Aleluia! Que gracinha!